Hoje eu vou te ensinar como fazer um shimeji assado ao toque de limão. Pegue 200 gramas de shimeji e com as mãos separe em raminhos menores. Eu gosto de lavar em água corrente, mas se você quiser, pode utilizar assim mesmo. Pegue um pedaço grande de papel manteiga e coloque seu shimeji na metade do papel. Coloque uma colher de chá de sal por cima. Pegue uma colher de sopa de manteiga e, com a ajuda de duas colheres de chá, distribua essa colher de sopa por cima do shimeji. Agora coloque duas rodelas de limão. Eu estou utilizando limão siciliano, mas pode ser qualquer limão. E então vá dobrando bem as beiradinhas do papel manteiga, formando um papelote. Coloque o papelote em uma forma e leve para assar em forno pré-aquecido a 200 graus por 10 minutos. Com cuidado, abra o papelote, corte e descarte o excesso de papel manteiga e devolva para o forno por mais 5 minutos para secar um pouco do caldo. Essa receita toda tem apenas 8 gramas de carboidrato e 137 calorias. E é isso, a tua receita está pronta! Bom apetite! Deu vontade? Então curte a receita. Se inscreve no meu canal. 3 vídeos novos por semana para vocês. Obrigada por assistir e até a próxima!